Sabe o que é que eu gosto nessa série? É que eu não preciso pegar no meu controle pra poder jogar ela. Em que sentido? O meu controle que eu falo é o meu joystick, não é meu controle de baixo, seus mentes poluídas. Aham, sei. E aí, meus conterrâneos do YouTube, já faz aqui 5 meses que não gravamos um episódio aqui dessa deliciosa série, então sejam bem-vindos aqui para o vídeo parte 5 da série de Celebrity Hunter, que eu gravo 2 episódios por ano, mas eu sempre volto, porque até porque essa aqui é a minha série mais rentável do canal, passa até do GTA San Andreas. Eu vou ver lá, o RPM dessa série chega até a 10 dólares, cara, mas isso aí é raro, mas geralmente fica 1 a 10 dólares, é a melhor série do canal que eu tenho, apesar dela ter poucos episódios, então tem que valorizar, e é o jogo que eu gosto, né, apesar de não estar tanto na moda hoje em dia, mas bora gravar que hoje eu tô inspirado. Bom, eu fiz o teste da outra vez, como eu falei no início do vídeo passado, né, e foi comprovado, cara, realmente a análise leva de 2 semanas pra poder ser concluída, então eu tenho que esperar 2 semanas pro YouTube poder analisar e tirar da monetização amarela pra poder aprovar a monetização verde, saca? Aí, é uma dica que eu dou, cara, eu consegui monetizar de tudo aquele meu vídeo, eu coloquei lá aquelas tarjas pretas lá, tampando os peitinhos lá, as partes íntimas, não, a minha dica que eu dou pra quem tá gravando é, primeiro, não falem palavrão no início do vídeo, quer dizer, pode até falar, mas não muito, se quiser falar palavrão, faz lá pros 5, 10 minutos de vídeo, que aí a chance de ser pego pela análise são menores, né? Que falar palavrão vai cortar monetização em partes é mito, cara. Porque eu já falei palavrão várias vezes em vários vídeos e a minha monetização tá continuando intacta até agora, né? E a segunda coisa, claro, obviamente bloquear lá com tarja preta as partes íntimas, peito e tal. Só que eu tenho um macete, cara. Que é pra dar uma forra? Antes de colocar a tarja preta na edição, eu deixo as partes íntimas aparecerem por 1 segundo, pro pessoal lá, dá tempo do pessoal pausar o vídeo e conseguir ver. Que tecnicamente 1 segundo o YouTube não pega, não captura. Então se eu pausar por 1 segundo, ainda dá pra escapar e monetizar. Mas logo depois tem que tampar. Mas isso daí é uma válvula de escape pra quem quiser pausar o vídeo pra ver lá rapidinho a cena. Olha a audácia desse filho da puta! E não tem muito pra comentar aqui nesse apartamento, não. É um apartamento de homem, relaxado, pobre mesmo, com a jaqueta jogada aqui no sofá, roupa jogada, o abajur ligado, gastando luz em pleno dia, né, cara? Mas quando que eu deixo alguma luz ligada aqui durante o dia? Não tem muito o que comentar, só um cenáriozinho aqui da sala de estar, um resto de pizza jogada, batata. É muito americanizado isso aqui, né? Televisão ligada, acho que ele vai sair e deixar a televisão ligada. Apesar que isso aqui é um apartamento, né? Eu não sei se no apartamento os caras pagam conta de luz, igual como é na casa, ou se tem um acordo que são os síndicos que pagam, não sei, eu nunca morei em apartamento, não entendo nada disso. É? Então eu vou resumir rapidamente aqui o vídeo parte 4, né, pra não demorar tanto. Basicamente o vídeo passado foi só lá dentro do Sonic com aquela fada safada, que eu desconfio até que seja um monstro chamado Sucubo, né. Vimos lá mais uma das notas do confinado, vimos lá um pobre coitado mumificado lá, de tanta luxúria e taradice que ele acabou falecendo, eu acho, lá com a fada chupando ele, não vai saber, sugando toda a alma. Aí a gente acordou do sonho, ficou enrolando um pouco em casa, e agora finalmente a gente vai começar a ação no mundo real e ir para a cidade. Pronto, meu resumo honesto e rápido aí, quem quiser assistir, assista lá o vídeo parte 4, então agora vamos partir logo para a cidade que é. Que rápido! A ver que aventuras nos aguardam. Opa, meu celular vibrou. Mal saí de casa já estão me perturbando aqui. Tomara que seja mensagem de alguém interessante. A única pessoa interessante que poderia me ligar é a Priscila, né? Com certeza não vai ser a fada. Não acredito, mensagem da Priscila. É claro, de quem mais seria? Do chefe? Tô louco pra falar com ela. Pode ser me despedindo, né? Vamos lá. A primeira mensagem aqui no nosso celular, né? A gente não chegou a estrear o celular. Então a nossa primeira mensagem do jogo até agora, no vídeo parte 5 ainda, é da Priscilinha. Oi, Rafael. Desculpa por ontem. Obrigada por me ajudar. E te devo uma. Ainda tô na cidade. Vamos começar mais depois? Beijo. Beijo, beijo. Uau, isso é incrível. Ela até me mandou uma mensagem. Olha, tem lá a opção respondendo. É só clicar. Mas isso daí não é obrigado, cara. Se vocês tiverem, por exemplo, outra missão pra fazer no jogo, não tiverem a fim de fazer uma missão com determinado personagem, vocês não precisam apertar e responder logo embaixo. Aperta naquele botão vermelho que fica lá embaixo, que aí vocês não interagem nessa missão com esse personagem. Aí podem fazer outra missão secundária aqui no jogo, sim, porque esse jogo aqui é um mundo aberto tipo GTA em um pouco, né? Aí tem várias missões secundárias e principais pra fazer, vocês escolhem qual vocês querem fazer. Se não quiser fazer essa, fazem outra. Algumas só dá pra fazer acessando o celular, né? Mas beleza. É? Uau, isso é incrível, ela até me mandou uma mensagem.
Mesmo com tanta coisa acontecendo, ela foi atenciosa e me escreveu para agradecer. Cara, ela tá tão na sua. Está até me convidando para falar com ela de novo. Não acredito, ela tá na minha mesmo, cara. Ou será que eu tô confundindo amizade com amor, né? Porque às vezes eu confundo, cara. Na vida real eu já cometi alguns erros. Eu achava que a garota tava afim de mim. Aí quando eu fui lá dar em cima dela, ela ficou com raiva. Disse que, que era coisa da minha cabeça, que era só amizade, não sei o quê. Que eu tava sendo gentil. Acontece, cara. Já levei fora achando que tava me dando bola. Era só amizade mesmo e foda-se. Eita, que merda, hein? Rafael, você não pode perder essa chance. Não estrague tudo, é, cara. Não seja o Rafael da vida real. Pelo menos no jogo, dê uma forra e faça as coisas darem certo, cara. Olha, cara, eu vou te dizer, às vezes eu queria que esse jogo fosse linear, cara, porque essa parada de colocar escolhas é bom que te imerge no jogo, que não fica só um livro e tal, mas ao mesmo tempo, cara, eu me sinto tenso, porque se eu escolher alguma coisa, posso desviar um caminho gostoso para o caminho errado, ou pior, ainda dá game over, aí eu fico meio tenso quando vem pergunta, eu preferia que fosse logo diálogo direto às vezes, né, mas beleza, vamos lá interagir, vamos ver o que Rafaelzinho vai escolher dessa vez. Não tenho que agradecer, Pri. Foi um prazer passar a noite com você, segunda opção. E a terceira, ei, como você sabe o meu telefone? Ah, claro, ela é popular, né? Ela é famosa lá. Pode ter contratado lá um hacker só pra descobrir onde eu moro, meu telefone. Colocar uma espia lá pra me vigiar. A pessoa é esse tipo de namorada, por isso que ela tá solteira até agora. Super sensual. Ah, essa aqui é a resposta básica, né? Não tem que agradecer. Bora pegar essa aqui, bora dar uma de inocente. É, eu preciso de respostas. Respondido. Como você conseguiu meu celular? Não seja bobo, XD. O XD é uma cara sorridente, mas como é assim? Eu liguei na sua revista. Uma cara meio de japonês assim, com o olho puxado. Olha, tô perto da praça do lado da sua revista. Quer conversar agora? QR, né? Código QR. Essa Priscila, cara, eu não tenho nada contra quem escreve com gírias e tal, mas sei lá, gosto de escrever tudo certo. Aí que escreve tudo com gíria assim, sei lá, não levo muito a sério, cara. Parece muito adolescente isso aqui. Ela quer sair comigo, fecha essa boca aí, mano, senão vai entrar mosca aí, vai acabar a tua sorte. Calma, Rafael. Respira fundo, é só uma celebridade querendo te dar, cara. Respira fundo, isso acontece todos os dias. devo ter causado uma boa impressão ontem, né? Acho que a noite no bar foi realmente especial pra ela, mais ou menos. Ela tava meio cachaçada lá, ela tava dormindo, tava carente. Eu acho que se ela tivesse no juízo perfeito dela, ela não teria me dado bola, cara. Eu só me cheguei nela porque ela tava carente mesmo e necessitada, mas se ela tivesse normal, eu ia continuar sem pauta, sem porra nenhuma, ser despedido e o jogo ia acabar. Ou será que não? Dei sorte que vai saber se aquela fada não jogou algum feitiço na Priscila pra deixar ela dormindo ou grogue, bêbada, carente, não sei. Vai saber, cara. Nunca se sabe. Ela conseguiu se abrir comigo e falar de várias coisas. A maior parte do tempo dormindo, cara. Se a gente continuar saindo, eu preciso decidir se vou continuar como amigo ou se tento ir além. É, tem opção, né? Se não quiser namorado, pode ser amigo. Mas a fada quer que tu seja namorado de todo mundo. Aí o que me leva à questão. Esse jogo ainda não acabou. Não sei nem se ainda vai acabar um dia. Se ainda vou estar vivo pra ver o fim. Mas será que... pra poder zerar esse jogo, o cara tem que estar namorando com todo mundo, se ele for amigo de várias pessoas, ele não vai conseguir desbloquear o final do jogo. Não é querendo ser galinha, cara. Não é querendo desculpa pra ser galinha, mas não sei. Se a única forma de conseguir o final do jogo é namorando, ou pelo menos ficando com todo mundo, de certa forma. Aí eu não sei, né? Eu não sou gay. Tem opção que vai ficar com homem. Eu acho que eu não vou querer ficar com homem, não. Mesmo que seja no jogo, cara. Ah, agora não é hora de viajar. Eu preciso responder ela. É... deixa pra viajar depois, cara. Viaja lá pro teu trabalho, que é. Sair com você? Com certeza. Isso, gado. Tu é o orgulho da profissão. Vou pensar e já te respondo. Tá, mas é melhor falar logo isso aqui. Vai, foda-se. Só o idiota... só o idiota perderia essa... claro que eu vou aceitar. Na hora que ela quiser, cara. Rasteja mais, vai. Rasteja mais e cheira logo o pé dela, mano. Cheira o sovaco dela logo. Deixa eu responder ela. Claro, já estou indo, te vejo lá. Legal, tô chegando, ó, um emoticon aqui de beijo, né? Isso aqui é antigamente, cara, quando não existia emoticon ainda no Facebook e tal, as pessoas usavam assim. Ainda usa até hoje, mas antigamente era mais comum. Que não existia emoticon e colocava esses tracinhos aqui no teclado, é uma mania, cara. Não me diga. O que me leva à pergunta, será que esse jogo se passa em 2018 ou 2017 ou ele se passa em uma década antes? Porque não foi revelado ainda, eu acho, não sei. Vamos ter atenção, a gente sai em 2021, mas o criador lançou esse jogo, acho que era
2017 e 2018. Eu conheci em 2018, mas ele pode ter lançado antes. Aí se ele lançou em 2018, será que a história se passa em 2018, cara? Porque parece meio futurista, cara, esses prédios assim e tal. Se eu fosse chutar, eu diria que esse jogo se passa de 2030 pra frente, se for jogar as aparências aqui dessa ilha e tal. Apesar que essa ilha aqui parece um tipo de prisão, cara, um tipo de ilusão, mas eu não vou entrar nesse mérito agora. A gente conversa sobre isso mais tarde. Ei! Uma garota como essas não dá pra deixar esperando. Pois é, mano, mas só toma cuidado com uma coisa. Sabe que melancia é grande. E melancia grande, o cara nunca consegue comer sozinho. Não que a Priscila seja uma melancia, né? Mas vocês entenderam a metáfora. Nunca se sabe, né? Tem que tomar cuidado. Melhor me apressar e chegar antes dela. Essas celebridades aí estão acostumadas com tudo, cara. São meio pervertidas. O parque fica bem perto da minha casa, do meu trabalho. Eu tô olhando aqui o cenário em volta e já tá entardecendo, mano. Esse meio bate-papo UOL aqui já entardeceu o dia. Eu mal saí de casa já tá escurecendo. Ah, a Pixie salvou esta memória, use meu encontro pra voltar aqui. Na verdade, nós estamos em uma ilha separada do centro da capital. Então, é tipo um distrito, né, cara? Ao mesmo tempo que faz parte, não faz, porque é distante. Foi separado independente por algum motivo, talvez até por água. A água separou essa ilha da parte da capital, aí formou a ilha e ficou independente. Né? Nossa ilha é muito usada como local turístico. É como um grande parque de diversões com bares, um grande hotel, um cassino. Interessante. Você vai ver todos esses lugares ainda, não se preocupem. E é por isso que diversos famosos acabam vindo para cá. Até agora só viu a Priscila e aquela tal de Sayuri Ichigo lá, que tem o nome lá do Death Note. Não, vamos conhecer. Ufa. Ela parece não ter chegado ainda. Demora. É, mano, se fosse eu aqui na vida real, eu já teria ficado no banho umas meia hora e ia deixar a garota esperando aqui. Ia ter que contar uma mentirinha pra ela não ir embora. Basicamente é isso, cara. Eu na relação, eu sou o atrasado. Isso é bom, eu queria chegar antes dela. Ser um cavalheiro é muito importante para impressionar uma garota. Pontual, né? Pontualidade não é o meu forte. Pelo menos é o que parece nos filmes. É, filme é filme, vida real, cara. Lá no filme também, não sei se tu sabe, mas tem muito gado no filme. Tu quer ser como eles? Que filmes? Caraca, ele fala sozinho e ela escuta, cara. Não, não, nada não. Eu também falo muito sozinho, mas eu nunca fui pego no flagra assim. Só pra minha mãe, né? Mas a minha mãe já sabe que eu sou meio doidinho mesmo, então ela não liga. Vamos sentar? Opa, vamos? Por que tu não senta no meu colo? Já viu, né? Caraca, mano, o gráfico tá muito bonito, olha. Da última vez que eu joguei lá em 2018, esse gráfico aqui não tava feio, mas tava meio pobrezinho, cara. Agora, depois da minha última atualização que o cara andou mexendo lá nos arquivos do jogo, o criador, né, tava renovando, o Roberto, o RB, ele melhorou, cara. O gráfico não tá igual de PS4, PS5, mas tá bonito de ver, cara. Tá um 720p bonito até. Aí, no caso, já faz meses que eu não atualizo, né? Agora já tá mexendo de novo pra deixar todas as cenas adultas mais 18, só que aí pra ter essas cenas, o cara tem que pagar 10zinho lá no Apoia-se. Eu acho que eu vou comprar, cara, mas não agora. Acho que lá pro 2022, em maio ou junho, eu vou usar uma graninha que eu economizei lá no Mercado Pago, ver se dá pra pagar lá. Se não tiver Pix, eu vou pegar meu cartão do Mercado Pago e comprar essa versão adulta só pra gravar vídeo mesmo, porque eu não ligo muito pra isso, já conheço a história que importa no fim das contas. Eu não ia ter saco pra jogar tudo de novo só por jogar. Eu só jogaria tudo de novo se fosse pra mostrar em gravação pra vocês, e já vai ter um bom motivo, né? Mostrar uma cena mais 18 aqui pra aparecer um segundo aqui, antes de tampar lá com as tarjas pretas, vai ficar top. Bonito, hein? Ah, você é engraçado. Você me acha engraçado? Eu não sou tanto, mano. Na verdade eu sou um nerd meio sériozão assim, meio sem graça. Ultimamente eu ando meio parado, não ando dando muito em cima de mulher, né? Tô meio na minha. Haha. Obrigada por ter vindo. Te atrapalhei? Claro que não. Claro que eu falei, claro que não. Mais ou menos. Eu tava louco pra te ver de novo. Então, bora colocar aqui só claro que não, né? Acho que é a opção mais legal. Claro que não. Gostei bastante da nossa noite. Eu também gostei de conversar com você. Olha, eu queria falar sobre a outra noite no bar. Tirando a parte que ela dormiu, foi uma conversa interessante, né, cara? A gente falou sobre filmes, pornô, uma besteira lá, foi legal, sim. Espero que você tenha gostado tanto quanto eu. Sinceramente, não quero falar sobre isso. Não precisamos falar sobre isso se não quiser. Primeira de novo, cara. Espero que você tenha gostado do nosso encontro tanto quanto eu. Olha, encontro, cara. Cara, e ter pegado, já tá falando de encontro. Colocando, treinando ela já pra ir gostando de mim. Ó, não falou nada, né? Parece que ela tá séria. Eu gostei. Só gostei, né?
Mas eu sinto que as coisas não aconteceram como deveriam. É, mas fazer o quê? Vamos ter outras oportunidades, gata. Não se preocupe. Será que eu preciso tapar isso aqui na edição, cara? Eu sei que tá com um sutiã bem... bem, não é nem... Acho que... Não é tomara que caia. Sei lá o nome. Eu esqueci o nome disso. É tipo um biquíni, assim. Tá tapando um pouquinho, né? Os melões dela são grandes. Acho que são até maiores que o da fada. Parece até que cirurgia, não sei. Aí eu não sei se eu vou precisar editar isso aqui. Eu espero que não. Vou fazer um teste. Vou enviar sem edição. Se o YouTube pegar no meu pé, vou ter que perder mais 2 semanas aqui só pra editar essa bosta. Eu pensei muito sobre o que aconteceu e eu não estava normal. Não me diga. Eu achava que aquela era você. Uma doida, bêbada, carente. Uma coisa tinha acontecido e eu estava meio fragilizada. Eu precisava muito conversar com alguém. Você estava lá. Mano, todo mundo hoje em dia é sad boy ou tem uma depressão, uma tristeza. É dificilmente no mundo de hoje tu vai encontrar uma pessoa despreocupada, leve, com os ombros leves e feliz com a vida, 100%. Aí é 100%, ninguém é 100% feliz, né? Mas hoje em dia tem muita gente triste mesmo, com tanta maldade no mundo. Eu sei que pareceu estranho, mas eu precisava mesmo daquilo. Você foi um verdadeiro amigo, me ouviu e não me julgou. Claro, né? Até porque eu quero ser um pouquinho mais do que isso, se for possível. Normalmente eu não consigo me abrir com outras pessoas, só que no bar com você eu consegui. Roteiro, né, cara? Roteiro. Poderia ter sido qualquer pessoa e fui eu, né? Eu sei que parece bobeira, mas foi muito especial pra mim. É? Eu gosto de filosofia, cara. Então, na minha opinião, a Priscila, ela representa as pessoas de hoje em dia que estão carentes, tristes e pedindo socorro por dentro. E não tem ninguém pra acudir elas, aí elas cometem suicídio. Aí, o Rafael, que basicamente é o meu personagem, podia ser qualquer outro nome, né? É como se fosse a saída, a válvula de escape que elas encontram pra se distrair e não surtarem. Não sei, acho que tô viajando um pouco. Mas eu acho que sim, acho que a Priscila representa a geração de hoje que... só vive triste, que não é charge, eu esqueci qual é o nome disso, cara, que faz uma representação da realidade, eu esqueci agora, uma crônica, esqueci. Eu não me lembro de nada. Ai, focar no decote. Acho que eu não salvou nenhuma vez ainda, né, cara, bora salvar logo. Ah, eu quero ser um amigo que você pode confiar. Eu quero você completamente do jeito que você é. Olha, vamos falar sério aqui. Acho que vou escolher... Não, amigo não. Talvez depois, mas por enquanto não vamos colocar essa opção ainda não. Eu quero que você completamente do jeito que você é. Vamos ir nessa daqui do gado, mas ao mesmo tempo do gado conquistador, tá ligado? Então, mas primeiro, vamos aqui nessa aqui só de homem, focar no decote. Agora eu acho que vou ter que censurar um pouco. É mesmo? Será que precisa mesmo censurar? Só deu um zoom, né? Não tá aparecendo mamilo, por mais que seja mamilo desenhado, mas tem gente que acha que não dá strike, não perde monetização, mas mesmo sendo um desenho, perde, cara, porque é meio que uma alusão, e às vezes é tão realista que mesmo não sendo alusão, o robô do YouTube entende como se fosse um peitinho real, cara. Ah, a roupa dela tem um decote gigante, claro que é um decote gigante, olha o tamanho da bexiga, cara. Olha os tetão dela, 2 bexigas. Agora vem a questão principal, será que ela vai perceber que eu tô de olho aqui embaixo ao invés de olhar pra, de olhar pra cima e vai me chamar a atenção? Porque talvez ela perceba, talvez não perceba, bora ver. Qualquer coisa eu vou carregar de qualquer jeito, mano. Não vamos ser tão gado assim também. Eu sei que é a arte de ser gado, mas vamos tentar fugir disso porque vai que acaba em tragédia, não sei. Eu não quero ter minha alma sugada, cara. Ela é realmente ousada. O que tu esperava, uma celebridade, mano? O jeito que ela está levantando o braço está aumentando ainda mais o espaço. E o braço dela é fininho, mano. O braço dela é fino e a bexiga dela são grandes. Fica uma coisa um pouquinho desproporcional, digamos assim. Aí ela deve viver na academia, né? Olha esse corpo dela. Pra ela ter uma carreira no cinema e ser popular assim, ela deve fazer academia dia e noite, eu acho. Cirurgias, enfim. Maquiagem. Dá até pra ver... Ei, será que ela percebeu? Você tá me ouvindo? O que você tá olhando? Desculpa, é que eu vi lá uma mosca em cima do teu ombro aí. Desculpa, eu tava tentando espantar ela como assoprando o meu bafo tarado aqui. Mano, se eu inventar uma desculpa idiota, é melhor ficar calado, que calado a gente se defende mais. Eu achei que tivesse caído algo em você e me distrair. Eu não te ouvi direito, perdão.
Priscila está avaliando suas ações no encontro. Tudo bem, irmãos, isso é algo importante para mim. Eu sei, eu acho que eu entendi. Não quero que você fique pensando besteira por causa do bar. Eu quero que você seja você mesma do meu lado, claro. É verdade. Claro, é justamente esse lado verdadeiro que eu gostei em você. É bonita mesmo, né, cara? Só que esse olho verde dela parece lente de contato. É um olho verde demais. Acho que ninguém na vida real tem um olho tão verde assim. E geralmente pessoas que têm o olho verde assim são bem brancas, cara, quase albinas. Branco tipo português mesmo, branco, loiro. Aí ela não é branca, ela é parda assim, um branco meio queimado. A genética de olho verde não combina muito com ela, né? Mas quem sou eu pra criticar o criador? Você, Rafael, achou você confiável, um verdadeiro amigo. Peraí, já vou dar load aqui, cara. Parece que você sempre sabe o que dizer. Quando eu tô do seu lado, parece que eu posso... Tá, vamos ver se vai acabar assim agora de novo. Parece que o clima tá esquentando. Olha, que eu nem fiz por merecer o clima esquentar, tá esquentando. Vamos salvar aqui nesse slot novo aqui, né? Nem espaço suficiente aqui, acho que eu não tô usando nenhuma gravação original, não sei essa aqui, eu acho. Vamos lá. Vamos aqui. Não me importa esse tipo de coisa. No momento em que te vi no bar, eu soube que eu ia querer saber tudo sobre você. Uma celebridade, né? Ele literalmente queria saber tudo pra limpar minha barra, né? Não me deixar ser despedido. Gabo. Essa insegurança não combina com você. Olha, cara, já dizia o velho Charlie Harper, lá de Dois Homens e Meio. As mulheres mais bonitas são as mais carentes, porque todo mundo tem medo de se chegar nelas, elas se sentem muito sozinhas, carentes, tristes, e ficam com problemas, cara. Então, às vezes, uma garota feia pode ser, pela lógica, né, mais feliz do que uma garota bonita, porque os caras, eles, acho que estão à altura de uma garota feia e não querem dar em cima da bonita. Bom, só em cima das feias e dar mais ou menos, e a bonita ficar lá sobrando. Quer dizer, não sei se eu acredito muito nessa teoria, né, mas que tem muito tarado, hoje em dia muito... animal sem noção na internet, né? Mas acho que são casos isolados. Ah, então, ela é muito insegura, mas é uma mulher linda, como a gente tá falando, ousada, que sabe o que quer, né? Vai conquistando, vai, galanteador. No bar, você me respondeu com confiança e se deixou levar pelo momento, aproveitando ao máximo o nosso encontro. E é isso que me conquistou. Então, é a mulher, cara, é tu que tem que ser conquistado ou tu é o conquistador? Ah. Na volta agora tu queria um ramalhete de flores agora. Mas que vergonha! Ah, parece que eu tô chamando a atenção da gata. Conquistei. Ela nem queria me conquistar, cara. Esse dando presente. Mano, essa Priscila tem 19 anos, ela é mesmo uma adolescente. Eu tava falando daquela hora que ela escreve como uma adolescente, mas ela é como se fosse uma adolescente, cara. 19 anos hoje em dia não pode ser considerado adulto nem a pau, cara. É uma adolescente por dentro e um pouco por fora ainda. Só é maior de idade perante a lei, mas por dentro é adolescente total. Olha só, todo inseguro, ela não sabe o que ela quer, mano. Lá, ela é o tipo de mulher que acha que gosta de ti e tal, tá caindo nas palavras bonitas, mas depois de um tempo ela vê e descobre que não gostava de ti de verdade. Eu sei bem o tipo de mulher que é essa tal de Priscila aqui, cara. Sim, você mexe comigo. Eu só consigo pensar em você. Eu só consigo pensar em estar com você. Esse cara aí já tem 25 anos, mano. Já era pra ser mais esperto. Tá gadando demais, cara. Gadar um pouquinho ainda vai, mas gadar demais. Você mexe comigo também. Tu acha que vai conquistar uma celebridade só gadando, é, mano? Eu sei. E é isso que eu quero. Ah, você é confiante e fala de uma forma que ninguém falou comigo. Ela tá dando uma resposta diferente. Bora ver se agora vai aparecer amigo aqui em cima. Os homens têm medo de você, mas eu não tenho. Foi o que eu acabei de falar, cara. O Charlie Harper é o sábio do negócio. Ela sabe o que fala. E eu tô só repassando o que já aprendi. Eu quero você do jeito que você é. Por isso, não se preocupe com o bar. Você entendeu o que eu quero? Sim. Priscila achou você sexy e charmoso. Agora sim. A jogada certa. Bola 8 na caçapa do canto, cara. É um mito. É um mito! Yes, baby. Ela parece paralisada, mas eu não vou parar agora. Eu sei o que eu vou fazer. Essa que é uma posição sexy, cara. Eu nunca vi uma mulher fazendo uma posição sexy assim pra um homem. Só por fotos, claro. Meu Face tá cheio de mulher fazendo foto assim, mas na minha frente ninguém nunca fez, cara.
Vou me aproximar e mostrar pra ela na prática o que eu quero. Vai lá, galanteador, vai lá. O cara não era ninguém até ontem, agora olha só como é que ele já tá. Um dia já tá fazendo isso, cara. Eu quero ser mais do que um amigo. E essa carinha de safada, de excitada aqui, mano. Não, safada não, falei besteira. Cara de excitada mesmo, cara de que é o mesmo que eu. Ela está tremendo, ela deve estar tremendo em tudo que é lugar, cara. Meu coração vai sair pela boca, mas eu não posso mostrar pra ela. Vou pressionar ela na parede e conduzir. Que parede, cara? Você vai pressionar no banco, deita ela no banco logo. O braço dela, eu consigo sentir ele nas minhas costas, ela está aceitando. Até demais. Você me quer também? Peraí, eu sei que... menina histérica. Olha a Priscila! Sua piranha. Sai daqui, putinha. Tá atrapalhando aqui o meu lance, cara. Uma menina chata. Deve ser bem uma fã. É você mesmo. Hã? Cortou o clima. Eu... Não tô acreditando! Calma, calma. Está tudo bem. Como é o seu nome? Jasmine. Eu te amo, Priscila. Dá só um minutinho, Rafael. Claro, né? Ser famosa é assim, né? É, cara. Tá enfiando nesse buraco aí, já sabe o que tu vai encontrar. Bem-vindo ao clube. É difícil ter criança aqui na ilha, mas parece que uma é suficiente pra me conhecer. É, essa menina deve ter o quê? Uns 10, 11 anos, cara? Não sei. Não é mais tão criança. Ainda tá até meio alta. Haha. Muito obrigada, Jasmine, eu amo você também. Mano, isso é uma hipocrisia do caralho. Eu sei que os fãs, eles amam os ídolos, mas só porque um fã ama o ídolo, que ele acha que ama, na verdade, não quer dizer que o ídolo tem que amar o fã também, porque muitas vezes ele nem sabe que o fã existe, mas o fã sabe que o ídolo existe. Então é meio... é mentira, cara. É mentira e hipocrisia dizer que ama. Amo todos vocêsinho. Igual a Kéfera e outros youtubers falam, mano. É hipocrisia. Não é uma coisa muito legal. Mas eles querem ouvir, né? Eles sabem que não ama de verdade, mas mesmo assim eles querem ouvir que ama, né? Só pra se sentirem confortáveis por dentro. É verdade, mãe. O que vocês estavam fazendo? A gente tava... tendo um lance legal aqui, dando os pegas, até que tu interrompeu a gente, piraninha. A gente? É, quando eu cheguei, vocês estavam, acho que, se abraçando. É, não é nada demais, ela tava com frio, tava só esquentando ela. Vocês são namorados? Quê? Namorados? Não. Salvar aqui, né, que já é de praxe, cada escolha tem que salvar. Somos namorados sim, ó. Essa opção aqui, se eu falar, a Priscila pode não gostar, até porque a gente tá se conhecendo, apesar do clima ter rolado legal. Ela é uma mulher carente, então, logo pela lógica, ela é fácil. Ela já tava até querendo se entregar pra mim. Mas não vamos dizer que somos namorados, não. Não, somos apenas conhecidos. Tô em dúvida. Eu não gosto de ficar também calado, cara. Vamos dizer isso aqui do meio. Não, somos apenas conhecidos. Somos apenas... o que não é mentira, a gente tá se conhecendo ainda, né, cara? Por mais que esteja rolando o clima, somos conhecidos e estamos nos conhecendo. Não posso nem dizer que sou amigo dela, que a amizade tem que ter mais tempo ainda. Não é namoro. Isso. Ah, tá. Mano, qual é a lógica de escrever ah, tá com H se isso aqui não é um texto no WhatsApp? Se fosse no WhatsApp, sei lá, um caderno, tudo bem, mas... tá... refletindo o que ela tá falando, não era pra colocar esse H aqui. A gente se conheceu esses dias. Ele estava só me ajudando a limpar minha roupa. É, ela tava também com frio, né? Eu tava ajudando a se aquecer um pouco. Sabe como é? Tá escurecendo. Um dia, não se preocupa que um dia tu também vai ser aquecida. Então, não interrompa, não atrapalha. Exatamente. Tinha caído uma centopeia. Caramba, uma centopeia, mano. Olha o perigo. Uma centopeia, ela vai pro hospital com uma picada de uma centopeia. Em cima da Priscila. Uma mulher de verdade, cara, teria pulado no banco, saído correndo se tivesse uma centopeia. Eca! Mano, é só se jogar na piscina aí que já é sal. Hehe, obrigado. Tá vendo, cara? Tem que ter bom senso, falar que a namorada ela não ia gostar mesmo. Você é tão linda, Priscila, igual nas revistas. Você é linda também, sua fofa. Deixa eu te dar um abraço. Ela é fofinha mesmo, cara. Hehe. Pronto. Não apareceu, cara. Podia ter feito um desenho aqui mostrando a Priscila abraçando ela, cara. Sem malícia, só abraçando mesmo. Tem um momento fofo aqui, cara.
Não tô acreditando que eu tô te vendo ainda. Eu tô com uma sensação estranha. Parece que tem alguém ali. Peraí, bora clicar aqui e esconder. Ó, tá no parque, né? Aqui são os tentáculos do povo aqui que tá fazendo figuração. Tem um banco aqui. Onde que o cara tá vendo alguém escondido, cara? Eu não tô vendo ninguém aqui pelo cenário. Vocês estão vendo alguém aqui? Tá aqui nessa árvore, aqui atrás? Olha, se tem alguém escondido, tá muito bem escondido, cara. Que eu não tô vendo nem uma sombra, nem nada. Se bem que eu sou tapado, então eu sou meio suspeito pra falar isso. Mas ela não tava ali, cara. Quer ver? Vamos voltar aqui. Eu não tô vendo ninguém aqui nessa árvore. Eu também. Não. Acho que ela é uma jornalista, tá segurando uma cama. Ou ela é uma jornalista ou é uma fama. Toda sexy assim. Acho que jornalista não se veste assim, cara. Jornalista é mais formal e tal. O que é aquilo? Parece que ela tá olhando na nossa direção. Espera! O pior é que eu acho que eu conheço aquela mulher. Não acredito. Jasmine! Agora tem uma outra mulher gritando dali. Ah não, minha mãe. Tá aparecendo, todo mundo aparecendo de uma vez só pra cortar o clima, cara. Quando as coisas estão indo bem, sempre aparece o capeta do inferno pra estragar tudo. É melhor você ir, senão ela não vai deixar você ser minha fã. Ah, tá bom. A mulher com a câmera foi embora. Deve ter percebido que eu vi ela. Mano, os verdadeiros ídolos deveriam ser os pais. Só que as crianças, por serem muito novas, elas não percebem isso. Elas só vão perceber mais tarde, quando já é tarde demais, quando os pais morrem. Ou quando elas ficam muito velhas e reconhecem isso. Mas agora, nessa fase, elas idolatram outras pessoas que nem sabem que elas existem. Enquanto as verdadeiras pessoas que deveriam ser idolatradas, que são os pais, elas não dão a mínima, cara. Até acham chato e tal. Até entendo, né? Mas eu também não gosto de ter a minha mãe o tempo todo aqui do meu lado. Mas tem que saber reconhecer, cara. A mulher com a câmera foi embora. É, já vi isso aqui. A desgraçada deve ter ido pra redação. Tenho que ir o mais rápido possível falar com ela. Então ela é realmente uma jornalista. Mas uma jornalista vestida daquele jeito, cara. Aquela saia. Tudo, parece uma saia preta de roqueira, assim. Caraca, pode entrar assim no jornal? Antes eu tenho que terminar meu lance com a Pri. Que lance? Não tem nada ainda. Vai querer beijar ela ainda. Mas antes de ir, um beijo. Ei, não esquece do meu. Tá distribuindo beijo, não esquece do meu. Tchau. Tchau, linda. Jasmine, venha logo. Manda Jasmine. Cadê essa coroa, mano? Ufa. Até que enfim! Agora vamos lá. Aleluia, ela foi embora, hein? Incrível como você tem jeito com as crianças. O timing dela não podia ter sido melhor. Ela escolheu exatamente o melhor momento pra interromper. Parece até que ela tava com ciúme, mas não quis contar, cara. Que ela queria abraçar a Priscila e me viu abraçando e ficou com raiva. Vamos puxar o saco, cara. Vamos colocar aqui em livro como você tem jeito com as crianças. Ou... Se vocês quiserem ter uma pontuação de sedução mais pra frente, igual lá no vídeo parte 3, vamos... Eu não sei. Vamos aqui no terceiro. O timing dela não podia ter sido melhor. Eu sei. Não precisa se preocupar. Eu espero que a gente tenha outras oportunidades como esta. Você foi incrível antes dela chegar. Ela tá caindo na teia. Eu não sei o que falar. Eu quero que você saiba como eu me sinto. Você me deixa sem jeito. Mano, isso tá mais pra paixão do que pra amor, cara. Vamos deixar aqui por hoje. Tá nascendo uma paixão, mas amor é algo que suporta tudo. Isso aqui é só uma paixãozinha besta. Vamos deixar aqui por hoje. Eu acho que o nosso encontro foi perfeito. Me desculpe qualquer coisa. Que desculpar o quê? Tu foi perfeita, cara. Se eu fui perfeito, tu foi mais perfeita ainda, velho. Eu não sei direito como reagir. Olha, engraçado, cara. Ela é jovem, mas ela, ao mesmo tempo, por ser estrela de cinema, ela já passou por muitas experiências na vida. Como é que ela não sabe como reagir? Ela deveria ser mais experiente do que eu, que tenho 25. Aliás, cara, eu tenho 25 anos na vida real também. Eu vou fazer 26 agora no dia 3 de janeiro, mas eu tenho a mesma idade do protagonista, 25, só pra combinar. Não interessa. Não se preocupe, você é linda do jeito que eu... É isso que o cara fala quando ele não tem argumento, ele fala, você é linda. Eu, tipo, obrigado, de nada, você é linda. Não podia falar outra coisa sem ser falar da aparência física, tem mulher que é sensível, isso daí estraga. Eu gostei muito de passar esse tempo aqui com você. Eu também.
E pra mostrar como eu gostei do seu papo, eu tenho um presente pra você. O que? Tu vai abrir o decote, eu vou ter duas visões bacanas. Presente? Que presente? Não precisa me olhar assim, é sério. Um beijo? Se eu tiver um beijo, eu quero um queijo. Ok. Este cartão te dá direito a um curso de massagem gratuito, olha só. Falando sério, cara, isso aqui é melhor do que um beijo que acaba rápido e é melhor também do que mostrar o decote, que é uma coisa meio infantil, vai. Isso aqui, pelo menos, que ela me deu uma coisa que dura mais. Dura mais do que um beijo. Um cartão que te dá direito a um curso de massagem. Então, bora ver como é que eu posso usar esse curso de massagem a meu favor. Eu tenho uma amiga aqui e ela me deu. Mas logo vou deixar a ilha. E como hoje você foi um cavalheiro, eu resolvi te dar de presente. Claro, né? Poderia dar pra muitos outros, mas escolhi dar justamente pra mim. Pode se sentir agradecido. Muito, cara. Como pra provar como eu tô agradecido, deixa eu te dar um beijo. É muito gostoso. Bom, então, pelo visto, ela não mora na ilha, certo? Eu não sei, talvez ela more na ilha. Ela disse que morava na ilha, né? Mas como ela é uma celebridade, acho que ela vai sair da ilha pra viajar ou pra gravar a cena do filme em algum outro lugar. Não vai saber. Muito obrigado, com certeza eu vou fazer. Só se eu puder praticar massageando você. Obrigado, só tenho que ver se eu vou conseguir fazer. Mais confiança, Zeus, não escolha essa aqui. Muito obrigado, com certeza eu vou fazer. Não, essa aqui tá simples demais. Essa aqui do meio, vai. Só se eu puder, um pouco de safadezinha assim não faz mal pra ninguém, cara. Só não pode extrapolar. Só se eu puder praticar massageando você. Vamos ver, ó, uma pontinha de esperança, uma luz no final do túnel. Não seja apressado. Quem é que tá sendo apressado? Eu não tô. Quem sabe depois que você fizer algumas aulas? É pra já, gata. Vou cobrar, hein? Ok. Mano, eu não gosto quando tem esses três pontos no final, porque parece que a pessoa não tá gostando. Parece que a pessoa tá meio chateada. Ela fala, ok, três pontos. No caso, digitando, né? Tipo, de meio que usa pra sacar isso. Porque se ela estivesse gostando, ela poderia, sei lá, colocar um ponto de exclamação. Ou sei lá, só um ponto final mesmo, um RS. enfim. Droga, eu vou ter que ir agora. É, cara, o encontro demorou. Mais de meia hora aqui nesse encontro. Vamos ver se eu faço mais um pouco aqui. Antes de encerrar o vídeo. Verdade? Sim, eu tenho que passar na redação ainda para resolver uma coisa. É, uma coisa muito importante. Talvez hoje, The Game Over de novo pra mim, tudo isso aqui vai ter sido em vão. Infelizmente, não vai dar pra esperar. Você parece realmente preocupado com isso. É aquele chefe cuzão que fica me ameaçando quando disse que ia processar, processar ele. Já fazendo um favor pra mim, né? Processa aquele velho chato pra outra pessoa assumir o jornal, que talvez seja até melhor do que ele. Que chato. Sim, infelizmente é algo bem sério. Ai, um beijinho na bochecha. Eu não sei, será que se eu tivesse feito algumas escolhas eu poderia ganhar um beijo na boca? Será que isso aqui foi o melhor que eu pude fazer? Essa é uma coisa que vai te fazer se sentir melhor. Smack. É, mas mesmo assim é delicinha, vai, cara. Eu sei que você queria um beijo em outro lugar, é. Podia escolher o lugar, né? Ou aqui. Uma na barriga aqui. Só não pode no pé, cara, que agora até moda tirar foto do pé, vender pack do pé, beijar o pé. Eu sei que você queria um beijo do lugar, mas hoje vai ser aqui. Claro, está no meio de uma praça e tal, né? Agora tu cortou o clima. Tô mais do que satisfeito, apesar de tudo. Tenho certeza que agora você vai se sentir muito melhor, claro. Ó, autoconfiança lá no alto, explodindo. Oh, menino lindo! Não se preocupe, tudo vai ficar bem, tá? Eu confio em você. E mesmo que não confie, eu sei que ela... Se eu tiver em apuros agora, ela pode querer mexer os pauzinhos pra me ajudar de alguma forma. E não precisa ficar assim. É só um beijo de boa sorte. Ah, com certeza, obrigado. E será que eu não posso te retribuir esse beijo? Pra tu ter boa sorte nas filmagens? Você me pegou de surpresa. É na intenção, bobinho. Oh, a visual tá bacana aqui, né? Aqui tem um hospital aqui no fundo. Island, hospital da ilha, né? Um nome meio simples. Não tem muito o que ver aqui nessa praça, né? Árvores e tal, aquela piscina que eu já vi, esse banquinho aqui. Um peixe aqui, que só aparece uma parte dele. Obrigado por tudo, Priscila. Você disse que vai sair da ilha. Você volta logo? Não sei. Depende da minha agenda. Nós podemos conversar.
pelo celular, qualquer coisa, né? Pelo WhatsApp, né? Ligação, chamada de vídeo, tem várias formas, cara. Até por esse, até por torpedo, por SMS. Ainda tem gente que conversa hoje em dia, cara, SMS. Eu usava muito, parei de usar porque agora meu celular é mais moderno. Ah, no meu celular antigo, que eu não queria desapegar, cara, até 2017, 2018, eu ainda usava SMS. Com cerveja. Ok, tem mais uma surpresa pra você, então, ó. Tá vendo isso aqui? Aqui é um ok bom, mano, um ok com ponto de exclamação. Não é um ok com três pontos, cara, um ok que ela gostou mesmo. É, mas você vai ter que esperar. É o Mar Forte Espera. Pode deixar. Então vou indo. Ok, eu também. Até a próxima. Ah, sabe quem falou desanimado assim? Não, né? Falou normal. Ok, eu também. Até a próxima. Beijo. Beijo. Uou, uou. Tudo isso é tão estranho pra mim. Eu nunca conversei assim com uma garota antes. Eu podia mostrar no spin-off mostrando como é que era a vida dele antes de aparecer aqui os eventos do Celebrity Hunter, cara. Ver a vida dele sem pegar ninguém lá, só no jornal, tendo uma vida pacata. Mas que chatice! Eu nunca tive jeito com as mulheres, mas parece que eu estou indo tão bem agora. Agora tá muito mais divertida a vida dele. A gente realmente se aproximou desta vez. E não foi aquela loucura do bar. Foi tipo uma conversa de dois conhecidos normais. Aquela, cada encontro as coisas vão melhorando aos poucos, mano. É só tu não mudar teu jeito e ir deixando levar. Não pode mudar nem pra melhor, nem pra pior. Tem que ir equilibrando do jeito que a pessoa gosta. Isso é difícil, cara. É fácil falar, mas às vezes é difícil fazer. Que a pessoa às vezes ela muda de humor, e eu também mudo de humor por ter tido um dia ruim. Aí acaba descontando na pessoa errada, né? Mas enfim. Se eu continuar assim, com certeza eu vou poder me aproximar cada vez mais dela. O encontro de hoje, aqui, sua relação com a Priscila, amizade, ser do 16, sedução, 9 do 13. Será que dá pra conseguir 13 de sedução, cara? Se eu tivesse conseguido 13 de sedução, acho que a amizade ia ficar só em 3 ou 2. É bom manter o meio termo, como eu falei, né? Só que, claro, meio termo puxando mais pra sedução. Sendo as especiais vistas, amizade 1, sedução 1. Foi incrível. Nossa relação evoluiu de amizade para algo, como posso dizer, mais carnal. Consegui sair da zona da amizade e aprofundar nossa relação para o lado físico. Só tenho que tomar cuidado para as coisas não ficarem confusas. Sinto a tensão sexual crescendo. Já tava assim no parque, bora ver daqui a 3 ou 4 encontros, como é que vai estar. Ela parece que ele é a mesma coisa, mas ainda não tenho certeza, ainda é muito cedo. Ainda não tenho certeza. Mas se eu continuar assim, logo vou poder fazer um movimento, né, o checkmate. E consumar nossa relação. Só que tu quer namorar com ela ou tu só quer pegar ela, cara? Ou tu quer casar também, quer ter filhos com ela? As duas coisas. É, pode nascer com olho verde, o olho azul, né? Mesclar o olho castanho escuro dele igual o meu com o olho verde dela. Pode nascer uns belos olhos azuis, né? Claro, se o olho verde dela for real. Olha o safado, mano. Quero pegar ela e levar ela pra cama. O quanto antes. O que aconteceu com a amizade, cara? Ó, algumas mulheres, cara, só aceitam ter algo a mais se for a primeira amizade, cara. Vai avançar logo de um desconhecido pra levar pra cama. Claro, isso depende da mulher, porque tem mulher também que se tu pegar ela como amizade, como amiga, né? Aí ela não vai querer mais ter nada contigo, porque ela vai te ver só como um amiguinho, best friend, aí tu fica na friendzone. É isso que dá raiva, tu não sabe quando, pra conquistar uma mulher, se tem que primeiro ser amigo dela ou se tem que avançar, porque cada mulher é um universo diferente. E cada mulher é complicada do jeito dela, cara. Tá dor de cabeça só de pensar, por isso que eu tô solteiro, cara. É muita dor de cabeça, muito estresse em namorar. Até pra ficar hoje em dia tá meio estressante. Sexo não é tudo, cara. Dá mais pra quem se pra quem se masturba, né? Aí uma masturbação serve por um tempo e tal, mas não é tudo. Mas já serve pra alguma coisa. É muito gostoso. Preciso ir o mais rápido possível para a redação. Agora sim, agora o bicho vai pegar. E descobri o que ela estava fazendo nos olhando na praça. Com certeza não vai ser coisa boa pra mim. Pelo lado bom, pelo menos eu ganhei um curso de massagem. Claro, um presente, né? Igual nos jogos, você adquiriu tal coisa. Isso podia acabar sendo muito útil. Só que, claro, esse curso de massagem é meio que um evento secundário, então eu não vou fazer agora. Talvez lá pro vídeo parte 15, parte 20, ou antes também, não sei, mas enfim. Eu gosto de programar as coisas, cara. Eu gosto de ver, além de que os vídeos vão sair daqui a 3, 4 anos depois, eu gosto de programar essa bosta aqui. Eu tô vendo o endereço da massagista e fica no mesmo prédio que meu apartamento. Pura coincidência, né, cara? Puta coincidência. Eu podia dar uma passada lá agora. Que pressa é essa, jovem?
Eu também não posso esquecer da Sayuri Ichigo. Ela deve estar no templo da cidade chinesa. Isso fica pra depois, cara. Uma batalha de cada vez, por favor. O problema é que a cada 5 encontros eu preciso entregar uma pauta para o chefe. Eu já tenho uma pauta ou não? Não, agora eu tenho que evitar ser despedido. Sem esse emprego eu não vou conseguir me manter na cidade e vou perder tudo o que eu acabei de conquistar. Certo. Força, Rafael. Pra onde eu vou agora? Procurar a jornalista da câmera na redação da revista. Ah, bom, vamos procurar uma ordem cronológica, cara. Essa mulher da câmera apareceu primeiro. Então bora deixar a Sayuri Ichigo pra depois. E o centro da ilha só tem missões secundárias, então bora deixar só pra bem depois, cara. Quando eu estiver repetindo muitas principais, aí eu vou fazer umas secundárias. Por enquanto, vamos lá pegar a jornalista na câmara. Câmera. Na Câmara dos Deputados. Eleitor brasileiro, nessa eleição, vote em alguém que sabe o que faz. Naquele que fará pela saúde, pela educação, pelos idosos. Certo, meu camarada. O mais importante agora é descobrir o que aquela mulher da câmera quer com a Priscila. O que tu acha? Ela é jornalista, ela deve ser paparazzi igual tu, doido. Ela quer um furo, quer colocar a Priscila lá no chão, no egoísmo, só pra poder ganhar a matéria e ganhar o dinheiro dela e que se foda os outros. Tenho que ir pra lá agora. É, vai logo, mano, antes que ela ferre com a tua mina, vai, corre. Chegamos, voltamos aqui pra bendita redação. Eu tenho quase certeza que eu vou encontrar aquela mulher da máquina fotográfica aqui. É claro, isso aqui é o jornal, é como tu ir no formigueiro e procurar formigas, cara. Ela trabalha na mesma revista. Na verdade, ela é uma das principais paparazzi da revista. Eu não conheço ela direito, obviamente. É, ele é meio introvertido igual eu, né? Eu sou muito sozinho, muito solitário. Eu sou individual, cara. Eu gosto de fazer tudo sozinho e não interajo muito assim pra procurar parceria e tal. Ninguém fala comigo aqui. É, ninguém fala comigo e nem eu falo muito com as pessoas. Aí é complicado. É? Mas ela já tem muitos anos trabalhando aqui. Conseguiu furos incríveis. Agora ela só trabalha quando quer. Ela tá basicamente aposentada, então. Se aposentou jovem, é privilegiada. Tá trabalhando por amor, né? Por amor a ferrar pessoas. Fofocalizando. Agora só trabalha quando quer e as pautas dela sempre viram grandes matérias. Será que ela ainda está atrás da Priscila, essa safada? A redação não é grande. A sala dela é a última antes da cozinha. Já até sabe, ó. Estou com um péssimo pressentimento sobre isso tudo. Se eu não me engano, o nome dela é Cássia Hotman. Ela tem o nome do meu primo. Meu primo é Cássio, o nome dela é um feminino, né? Cássia. A maioria dos Cássios e Cássias que eu conheci eram um pouquinho estressados e mau caráter, né? Mas não bora generalizar, né, cara? Cássia Hotman. Esse sobrenome seria alemão ou inglês? Eu não vou fazer igual o vídeo passado e pesquisar no Google. Vou pesquisar isso aqui em off mesmo. Deve ser inglês mesmo, não sei. Só que esse jogo é feito por brasileiro, né? Poderia honrar o nosso país e colocar o nome de um brasileiro aqui, não sei, um Silva. Cadê o Silva? Cadê o Rodrigues, mano? Cara, puxa saco da gringa. Ah lá, uma jornalista metida sexy, cara. Mas faz sentido, já que ela é privilegiada, aposentada, né? Então ela aproveita pra ficar à vontade com o pé na mesa, de saia, de decote e tal, né? Até o cabelo dela é meio de roqueiro, assim. Então bora conhecer aqui a peça, vamos ver. Já sabe que não é boa coisa, só de olhar pra ela. É o diabo! É, ela está olhando diretamente pra mim. Ela é o oposto de mim, já vi tudo, cara. Ela é extrovertida e ela faz de tudo. Ela é o oposto, sério. Olha essa roupa, eu consigo ver tudo. Esse jogo aqui é um jogo muito pervertido, cara. A gente tá preso em um mundo pervertido, literalmente. Tem tanta coisa na minha cabeça agora, eu não sei nem por onde começar. É, cara, que tal eu começar raciocinando? É muita pressão pra um dia só, já tá de noite. Não sabia que o jornal funcionava à noite. Não posso ficar parado igual um idiota sem falar nada. Fale alguma coisa, Rafael. Olá, você sabia que dá pra ver sutiã com essa blusa? Bom, cara, já tá tarde tanto aqui na vida real quanto aqui no jogo, né? Já tá de noite, já são 5 da manhã como sempre, eu gosto de gravar só esse horário. Já deve ter batido em, acho que até 40 minutos de vídeo, então tá bom pra encerrar. Então espero que tenham gostado aqui, se você gostaram, seja membro aqui do canal que ativamos recentemente essa opção. Tá, por R$12,99 e R$7,99 pra quem quiser apoiar aí. Se for novo, se inscreva, ative o sininho, comente. Ou dá o dislike também, né? Se não quiser dar like, dá o dislike, também tô aceitando. Qualquer feedback já vale a pena, na minha opinião, cara. É?
Estamos ficando por aqui, vou descansar minha boca agora e beber uma água. Nos vemos agora só ano que vem no vídeo parte 6. Esse vídeo acho que agora vai sair no início de dezembro, cara. Leva 2 semanas, já conferi. Leva 2 semanas certinho pra sair o vídeo, então. Se eu editar amanhã e enviar logo, acho que lá pro dia 2, dia 3 de dezembro, o vídeo já vai estar no ar aqui pra vocês. É?